Bom, gente, chegamos aqui na loja de doce. Vamos levar alguns doces. Já tô com a cestinha pronta. Vou levar a bananada, que eles gostam muito. Vou levar 21, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. E os outros dessa aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem 21 bananadas. Vendo? Vamos levar paçoca também. Eu gosto mais dessa paçoca arredondada aqui, ó. Essa paçoca eu acho mais legal. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Essa tá ruim. Ih, tem umas que estão amassadas. 6, 7, 8. Ih, tá amassado. Meu Deus. 9, 10, 11, 12. Tá bom, vou fazer uma farofa de paçoca. Vamos fazer uma farofinha de paçoquinha. Tem outros doces também aqui, show de bola. Tem amendoim. Amendoim é muito bom. Eu gosto de comprar aqueles amendoim com casca, né? Esse aqui tá bom também. Vou levar esse aqui também, ó. Vou levar esse amendoim. Levar o que mais? O que mais a gente vai levar? Vamos levar duas barrinhas de chocolate. Olha, pra ele. Vamos ver o que mais. Deixa eu ver aqui. Tem uma jujubinha aqui, mas jujubinha só sou pra menina. Quatro, cinco. Cinco jujubinha. Vamos ver o que mais. Bala de eucalipto ninguém gosta, não. Ave Maria. Vocês gostam aí, gente, de bala de eucalipto? Ave Nossa Senhora. Muito ruim. Gente, isso aqui é antigo, hein? Isso aqui é muito antigo, né? Show de bola. Gente, tem mais doce aqui, ó. Jujubinha, ó. Geleia. Quem lembra disso aqui, né? Que eu vou levar pra menina. Ó. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete jujubinha. Vou levar da pequenininha também. Ou não. Ó, tem essa aqui também, ó. Um, dois, três, quatro. Quatro rosinha. Aí daqui a pouco vai ter gente. Ai, menina, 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 menina. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Muito bom. Ah, tem mais coisa aqui também, ó. Tem bastante doce escuro, tá vendo, gente, ó? Tem esse aqui. Nossa, que antigo, hein? Nossa. Que lindo. Quatro. Cinco. Esse aqui eu vou levar cinco. Eu tenho uma ideia já do que fazer. Vou levar esse aqui também, que é muito bom. Ó. Nossa. Ih, eles vão amar, ó. Que felicidade, hein? Três. Quatro. Que felicidade. Ó, vamos ver o que mais. Ah, isso aqui também. Delícia. Vamos ver mais. É, já levei isso aqui já também. E esse aqui já foi também. Só esse aqui que não. Que biscoitinho é esse? É um biscoitinho pequenininho. Vamos ver mais coisa. Ó, gente, que eu achei aqui também, ó. Tem isso aqui, que eu não sei o que que é. Não conheço. Mas tem esse aqui, bolinho, vamos levar bolinho, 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 mais bolinho, fartura, né, gente? Bastante fartura. Ah, isso aqui é pra menina. Mas eu acho que tem outros biscoitos desse mesmo negócio, sabia? Acho que vou levar esse aqui, ó, esse roll, não conheço. Olha só, por isso que eu falei, gente, ó, R$ 10 é valor simbólico, sabe? Porque eu gosto de gastar mesmo para dar o bom. Ah, tem isso aqui, eles gostam disso. Ó, a gente enfeitar. Nem sei qual é o valor disso. Ah, não, é 2 por R$ 4,99. Que legal, já levei quantos? Dois, dois. Vou levar mais dois. Vixe, Maria. Eita, bexiga, caiu mais. Eita, caiu, foi dois, foi? Jesus. Tá bom, né? Vou levar o rosa da menina, que aqui menina é azul e menina. Ah, mas daqui a pouco a militância vai bater em cima do meu vídeo, hein? Jesus, tá amarrado. Deixa eu ver, amor, o que mais? Ah, vamos levar balinha também, ó.
Será que tem saquinho de balinha fechado? Vamos ver se tem saquinho de balinha fechado. Ó, tem paçoquinha, tem bananada, Coca-Cola, vários docinhos. Ó, tem guaranazinho também, ó. Só faltou guaraná rosa, né? Olha isso aqui, ó. 3 por R$4,99. Olha que beleza. Vou levar 3. Aqui até parece que é o irmão do Felipe Neto, mas na verdade não é. Tá vendo? Show de bola. Oh, gente, olha como tá a nossa bolsa. Meu Deus. Ai, gente, mais biscoito também, ó. 3 por R$9,99. Gente, essa casa do biscoito tá aí, ó. Patrocina a casa do biscoito, a gente. E a gente compra bastante. Toma aqui. E levar 3 de mulher também. Aí, ó. Pra menina. Menina, menino. Ai, ai. Daqui a pouco o bicho vai pegar aí, que o pessoal vai falar mal de mim aí. Ah, porque ele. Ele disse que menino é marrom, menino não sei o quê. Vamos levar isso aqui também. Ai, que lindo, ó. Que beleza. E outra coisa, não é só isso não, tá? Antes que o pessoal fale aí, ah, ele tá comprando um monte de biscoito, mas não ajuda ninguém, meu amor. Tem muita coisa que vocês nem sabem que acontece, dos babados, mistério. Aqui, ó, 4 por R$4,99, olha que lindo, vou levar. 4, tá vendo? Vou levar. Caramba, tô apaixonado por tanta coisa que tem aqui. Olha, meu Deus, que delícia. Muita coisa boa, gente, muita coisa boa. Mas chega, chega. Só faltou balinha só, mas aqui não tem balinha fechada. Só tem umas balinhas ali, ó. Tem umas balinhas ali. E vamos levar aquelas balinhas mesmo. Aí, gente, achei, ó, bastante bala. Vou levar essa daqui, foi a única que a gente achou. Vou levar essa, tem bastante bala, tem bastante pirulito também. Mas eu não gosto de dar esse pirulito peixe mirim, não. Pirulito mais pra criança. Não gosto de dar muito, não. Tem esse aqui, ó, preto, ó. Ó, muito bonito. Vai ser esse mesmo. É isso aí. Tem bastante doce, tem bastante coisa. Vai ser uma mesa muito fácil. Tenho certeza absoluta que eles vão ficar muito felizes. Todos eles. E vão amar. Faltou só bala. Ih, achei tamarindo, gente. Olha. A bala deles mesmos, ó. Ó, que beleza, hein? Que beleza. Muito bom, muito bom. Muita coisa boa. Conseguimos, ó. Uma balinha de café pra eles também, ó. Ó. Eles amam, gente, bala de café, bala de tamarindo. Eles adoram, adoram, adoram. Só isso, ó. Só isso. Bom, gente, agora a gente vai pra casa, né? Vamos pra casa, vamos no terreiro. E lá a gente vai fazer todo o paranauê e vocês vão assistir aí a montagem da mesa. Vou botar em time-lapse para ficar bem rápido e aí eu vou narrando para vocês, tá bom? Deixa o like, deixa o like, deixa o like, se inscreva no canal e faça seu pedido. Obrigado a todo mundo que contribuiu aí para a gente poder fazer um valor simbólico de 10 reais, mas eu tenho certeza absoluta que o pessoal amou essa ideia de mercado pago, de poder ajudar, de poder fazer o melhor. Muito obrigado mesmo. Naquela primeira compra deu R$235 e nessa agora deve dar uns R$50. Show de bola. Bom, gente, já cheguei aqui no terreiro. Fiz esse círculo de rosas aí, ó, na saravana da Dona Maceió. Ei, Belinha, Belinha, sai daí. Fiz o círculo de rosas aqui, ó, saravana da Dona Maceió, tá vendo? Que é a rainha do terreiro. E agora a gente vai começar os trabalhos, tá? Colocando todos os docinhos, as coisinhas aqui no meio, tá bom? Vamos lá. Bom, gente, a gente tá aqui agora com todos os docinhos bem separados, tá vendo? Tô com a chumirim aqui de um filho de santo, Juan. Tô com a pombageira mirim da minha filha de santo, Márcia, né? O meu chumirim que eu tenho assentado, o assentamento dele, infelizmente, tá rachado. Então, eu não trouxe pra cá, vou ter que mudar o assentamento. Tá rachado, tá quebrado em um lugar, porque ele é muito antigo, né? Aqui tá tudo aqui. Tem o padê dos homens, que vai ser o eixo mirim aqui. Tem o padê das mulheres, tá? Eu separei, eu fiz separação. Todo mundo que pagou mulher, tá aqui. Todo mundo que pagou que é homem, tá aqui. O trabalho é o mesmo, a intenção é a mesma, mas teve que haver uma certa separação aqui. Vocês devem ter observado que desde o começo do trabalho, teve uma separação. Então, a gente fez a separação, igual foi ordenado aqui pelos guias, e a gente vai trabalhar agora com o chumirim. Vamos que vamos e vamos que vamos.
Gente, olha como ficou a mesa, bem farta, bem regada mesmo. A força de Exu e de Pombageira. Salve a força de Exu Mirim. Obrigado a todos que participaram. Saravá a todos vocês. Olha só que maravilha. Mesa farta. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham gostado do formato do vídeo também, da preparação. Tudo bonito, tudo positivo. O canal do Pai Rafael Cigano aí sempre trazendo aí a melhor qualidade de vídeo, de áudio e também de trabalhos, né? Salve Exu e Vive Exu. Salve Exu e Vive Exu, Exu Mirim Amodubá. Salve Exu e Vive Exu, é Mirim de pirim, pim, pim. Exu pisa no galho, pisa no outro galho, balança, Exu cai de novo. Pisa no galho, pisa no outro galho, balança, Exu cai de novo. Opa de linha, vem trabalhar. Ô padrinha, vem trabalhar. Ela é a padrinha na intrusa e no congá. Ela é a padrinha de Aruê e Aruá. Salve Exu e Exu. Exu Mirim. Salve a banda. Gente, nesse momento, ó, entregando o axé pro Exu Mirim. Que a força de Exu Mirim esteja sobre a vida de vocês. Espero que vocês tenham gostado, gente, da obrigação. Obrigação feita com muito carinho. Vocês viram aí. Hoje meu dia foi muito ocupado, não tive como responder no WhatsApp. Daqui a pouco tem live. Muito trabalho mesmo. Muito axé, muita firmeza, muita gratidão sempre. Tá? E espero que vocês tenham gostado também desse método de botar um valor solidário. Um valor apenas para a gente comprar. Ó. Foi muita gente participou. Gente, a gente bateu recorde de pessoas que participaram dessa mesa. Gente, foi muito bom. Foi recorde de pessoas. Muita gente que eu tenho certeza absoluta, tá? Que estão precisando, que vão conseguir conquistar tudo aquilo que eles estão precisando no mês de setembro. Salve Exu Mirim e salve a Padilhinha. Salve Joãozinho, salve todo o povo da Calunga. Salve todo Exu Mirim, salve a criançada. Salve Exu e Vive Exu, Exu Amujubá. Bastante cliente, prosperidade, caminhos abertos, proteção no meu portão e que todos os pedidos que fizeram nesse momento sejam realizados. Salve Exu e Exu, Exu Mirim Mojubá. Vou dar uma pausa e vou dar um recado para vocês, gente. Dá uma pausa aí. Gente, olha só, eu estou aqui com o nome de todas as pessoas, né? Eu queria citar nome de todo mundo, né? Queria falar o nome de todo mundo, eu gosto disso, traz mais veracidade ao trabalho, mas eu, graças a Deus, meus trabalhos aí não devo satisfação a ninguém, né? E eu não vou citar o nome de todo mundo, por quê? Porque aqui está o extrato dos 2 dias do banco, tanto do dia 27 quanto do dia 28 de agosto. E foram os 2 dias que o pessoal depositou aí o valor de R$ 9,50, R$ 10, mas com desconto R$ 9,50, para poder fazer a mesa, né? Tem muita gente aqui, gente. São muitas folhas, se eu não me engano, são 20 e poucas folhas, ou a 30 folhas. Muita gente, ó. Algumas pessoas eu marquei aqui. E também todos os papéis, os nomes foram entregues para a mesa. Rafael, por que que o senhor não vai recitar? Eu não vou recitar todos os nomes, igual eu faço em alguns trabalhos, porque teve muita gente também que pagou pelo Pix. Tem gente que não tem Mercado Pago, não gostou do Mercado Pago e quer pagar, continuar pagando pelo Pix. Outra coisa, teve pessoas que quer pagar amanhã. Amanhã é dia 29. Como é que você vai pagar amanhã se eu avisei no YouTube que a mesa seria hoje? Como é que você vai pagar amanhã? Como é que você vai pagar amanhã se a mesa é hoje? Como é que você vai pagar semana que vem se a mesa é hoje? Gente, pelo amor de Deus, vocês têm um problema seríssimo
com disciplina, horário, tempo, data, hora. Aí teve gente que mandou, doutor, Rafael, o senhor vai me esperar, né, para fazer a mesa? Acha mesmo que eu vou te esperar para fazer a mesa? R$10 a pessoa não tem? Pelo amor de Deus, né? Mas enfim, gente, ó, espero que vocês tenham gostado, né? Muita dedicação, muito querer. E eu espero que esse mês de setembro, para mim, seja triplicado, multiplicado, triplicado na força de Exu Mirim, na força da Maria Padilha, na força de Dona Maceió, na força de Maria Mulambo, na força do Solabareta, na força de todos os Exus e principalmente Exu Mirim aí correndo atrás dos clientes, correndo atrás dos bons filhos de santo, correndo atrás da segurança, correndo atrás aí da verdade, da mostração do trabalho e do resultado também na minha vida e na sua também. Salve Exu e Vexu, e não esqueça de deixar o like e o comentário. Saravá e até o próximo vídeo. Tchau!